Estão ouvindo eu? Alguém tá me ouvindo aí? Estão me ouvindo? Estão me ouvindo? Ô Bruno, tá ouvindo? Sim. Tá ouvindo, Bruno? Bruno tá no ar, doido. Mano, logo eu tenho que ficar no 20, doido. Que na partida 999. A possibilidade de cair três vezes no mesmo mapa. Aí não. Probabilidade de cair sete. Eu vou 5 partidas, 4 foi no purgatório. Ô louco. Não tenho sorte não. Purgatório só é depois das 11, né? Mano, ontem era depois das 5 da noite. Tava no purgatório. De tarde não vem. Vamos central. Meio das 3. Só pula. No geral, galera, tá caindo e morrendo já. Cai e morre. Morre em lugar que dá pra cair e morrer. Aí, ó, ele começou lá de novo. Aí, lá, está aberto. Deixa eu nunca jogar. Aí, já corre lá pra cima já. Nunca me chamou pra jogar com ele. Vou cair em cima dessa casa aqui, vou pegar lá pra cima já. Tirou isso. Mano, a menina fica mandando mensagem. Não. Mano, se nós morrer agora, eu vou ficar bravo, tio. Eu avisei pra ela que eu ia jogar. Aí a idiota fica aqui mandando Pedro. Os caras caem lá em cima. Os caras caem lá em cima. Tô de velho e não tá preso. Ah, gosto, não tem tudo. Não tem 5 comigo. Não, o Bruno pegou a mochila 3 primeiro. Eu queria mais carne. Preciso de kit. Dois velhos aqui comigo. Kit. Tô indo. Nossa, velho, kit, caralho. Mano, tô de M14, velho. É uma AM500 melhorada. Caralho. É, 2008. Aí, eu... Tá em cima, né? Hoje sim. Tem capa de M500, hein? Ó, coisa pra falar, ó. Começa a jogar o ping, ó. 400, 500. Normal, o meu tá 17, do nada só pode ser não. O meu também é assim, mano. Às vezes tá 17, 20, pega. Vai ter capa, hein? Eu comecei a live já de novo. Ei, os caras tudo se matam. Olha o cara que marcha já. Pô no pneu, cara. Tem capa nenhum, esse é pra esse cara, com capa. Eu ainda não achei a porra do kit. Deitei outro. Sobe aqui, ajuda, mouse. Sobe. Vai, Jimmy, você consegue? Ah, quem é que vai, mouse, vai, mouse. Tem capa no maluco. Vai, mouse. Vai, mouse. Morre, mouse. O cara, mouse. Pula de queda. Você não pula, não, viu? Nossa, mouse. Ele tá bem na porta. Ah, na porta. Atira a bala. Puta, isso, só eu. Mentira, que o cara vai finalizar. Mano, odeio meu espalho. Rabaço. Ó, o cara subindo. Ai, cara. Oxi. A bala tava em pé, rilando em kit. Que isso, 12 anos, 19 de dano? É porque o Bruno tem que ser o seu último, eu caí. Eita.
essa dúvida. Ai. Mas será que eles conseguem escutar a gente pela live? E é só o Bruno que consegue falar? E pela gente? Esse gado, gado alfa. Fala Discord. Um, dois, três, quatro. Já tá com quatro mesmo. Opa, tem alguém ouvindo aí? Tem o cabo do Bruno todo preto, Bruno. Agora vocês estão me ouvindo? Vou ter escutado normal. Tá escutando normal ou só pela live? Ô Bruno, você tá no Discord ou tá no final do jogo? Tô no Discord. Tô no Discord. Não tô conseguindo falar pela do jogo, só eu consegui falar pela Discord só. Sim, eu tô pelo Discord. Mas eu tô ouvindo vocês, de qualquer jeito. Tô no Discord já. Ô Lucas, tá me ouvindo suave ou só pela live também? Não, só pela live, Bruno. Discord tá não. Sai pro pessoal da live. Sai, Dudu, tô com a live aberta aqui. Nossa, o tanto de cara. Vai o que? Mil pack. Tá marcado aí onde a gente vai, hein? Eita, doido, o cara caindo aqui comigo. Não, o cara vai pegar o carro, mano. Vou bagaçar ele, que eu tô arrombando. Eu morri. Tem esse cara aqui, ó. Na casa de madeira aqui. Olha, tem cara lá em cima, tem cara lá em cima. É a mira, foi quebrando agora. Vaza aí, vaza aí, vaza aí. Deixa eu vir. Os caras estão ali. Não, não quero morrer de novo. Ah, não, Ping, tá muito alto, 999. Eu deitei um. Dá pra salvar, Lucas, dá pra salvar. Lucas, que eu tô falando até errado. Pô, deitei um pinta, 992. Pô, deitei o pinta 999, só vai como desgraça. Se você estiver... Eu já levantei. Morreu. Morri. Ah, eu levantei, parça. Lucas é gay. O Lucas é gay. Apareceu na live aí, ó. Que maneiro, mano. Bateu. Eu te levantei, desgraça. Nossa senhora, eu vou te zimbom. O padrão aqui, ó.
Opa, oba, 5K98 aqui. Tô com 100 balas. Tem igual a X. Dropei aqui se alguém quiser. Alguém tá sem gelo aí? Eu tô sem gelo. Ai, filha da puta. E aí, Pedro, xinga não, na moral, cara. Vem, Pedro, xinga não, Pedro. Ping, parça. Joga uma internet pra mim. Ó, oh, tá na árvore ali. O maluco da árvore tá um tiro. Um tiro 25, mata ele. Correu. Se aparecer, vai tomar. Sim, mas não, filho da puta. Deitei. Ah, eu tô a W zudo. Os caras rushou aqui, doido. Ai, caralho. Hello Kit, Hello Kit, Hello Kit. Finalizei. Finalizei com o tiro na bundinha. Marca aí pra mim, na moral, pai. Essa chama de push. Ó, tem dois na cerca. Apareceu, tomou, apareceu, tomou. Eu posso subir a tirolesa ou não? Vai, aparece. Só esperando. Tela aí, Pedro, tela aí, Pedro, tela aí, Pedro. Eu posso subir a tirolesa ou não? Saí do jogo e tá entrando de novo. Vai, você vai tomar. Ai! Poxa! É o ping, ó, ping 200. Tomei capa ainda, doido. Vai que eu vou bagaçar vocês, desgraça. Nossa senhora! É louco, agora é louco. O que eu vou fazer pra ler o nome dessa mina aqui, mano? Não enxergo nada, velho. Cadê meu óculos? Lucas é gay, desgraçado, tá escrito aqui, ó. Enganado lá atrás. Positivo. Tem cara 98, parça, no loot. Não, agora não, depois eu sobe. Ela tá ficando assim, Lucas é gay, desgraça. Ela queria ficar com ele, mas ele. Parece aí, na moral, véi. Tem como ele ficar com ela. Ele gosta da mesma fruta que ela. Ah, louco. Não, parça, tô jogando muito GW, doido. Tá maluco. Tô com uma vontade de GW. Pô, tem cara rushando aqui, hein? Ah, não. É vocês ou tem cara rushando aqui? Tô falando, tem cara aqui. Tô bem. Boa. Finalizei pra você. Caraca, mano, o delay da live tá com uns 40 segundos, pelo menos. Mas... Alguém tem a AR aí, ou arma, ou bala, sei lá. Só com as balas do pente aí. Tem XM8 atrás do muro lá. Tá maluco, mano. 20... Ah, não, 29, acho que era 20 só. Tá do cara. Olha a cerca que eu deitei. O Barra, tem cara 98, um loot aqui. Opa, vai loot. Ah, não, não bosta nenhum. Tem cara aqui. Na onde? Tava do seu lado, Lucas. Do meu lado, como? Ah, você tava. Me salvou, mano. Pai, pra mim já tá. Tava mostrando que eu já tinha te salvado. Só que o ping tava 99, tu não contou. Os caras estavam embaixo, né? Nossa, deixa eu chegar. Pareceu, tomou. Aparece. Kit. Eu tenho o kit. Tô. Ó, o Bruno tá chamando ali, ó. É, o Bruno tá batendo panela, que louco, aí. O kit que eu te dei... Vou fazer um bolinho pra comer, já volto. Aparece a janela, doido. E o ping tá 500. Bem, faz da NASA, né? Aparece, como? Eu tenho
bicho ali. Parece uma porta. Parça, não vou ruxar que eu tô sem arma de rush. Vai lá que eu dou cover pra vocês. Quero pegar tipo ali. Ah, eu preciso de munição. Ah, os caras fugiu? Não, tá aqui. O cara vazou ou não? Ó, preciso de tem aí. Mano! Parça, tô com as balas do pente também. 34 balas do pente, o Bruno tem lá. Tá batendo panela lá. 57 balas aqui no pente. Vou no drop aqui. Posso aqui. Vai dar com a L. Apagaram. Ah, não, apagaram não. Ah, mas. Esse é um. Ah, carro monstro, tio. Morreu? Não. Tem 40 aqui. Te reparo. Você tem barro? Que fita é essa daqui no chat? Que eu sou gay. Ixi, oxi, essa ideia. Qual foi, negão? Não, oxi. Ô, upador aqui, ó. Upador aqui, ó. Tá concordando. Deixa pra mim, upador. É verdade, esse blade aí, Lucas. É verdade, blade. Upador aqui, ó. Vou meu capa, Barros. Vou meu capa. Só qual capa você tá? Capa que você me dá, só. Ah, deixa você falar. Nossa, eu achei base de R até agora, dele. Maluco. Porra, Lucas, quer ficar com a Ketlin, hein, Lucas? Essa ideia, filho. Que bagulho é esse aí? O quê? Amizade. Ok, Pedro Souza, né ou não? Meu nome é Meliodas no minha Free Fire, no né? Free Fire. No Free Fire não, no YouTube também. Acho que não sei. Você mete o louco, hein? Mano, tem muito delay na live. E aí, eu tô sem gelo, Lucas. Você tem gelo aí? Tem como diminuir, Bruno? Não. Eu uso esse aplicativo aí, é mó foda. Não dá pra diminuir o delay. Tem gelo, Lucas? Se fosse tipo famoso, tá ligado? Que é tem treinador, tá tudo bem, mas não é. Para, amigo, para, parou. Nação. Bom que você me dá pra tech. Dá um sem cal. Grupo sem cal. Geral sem cal. Ô Lucas, tem gelo aí? Tomei, tomei. O gelo. Mano, tá com o gelo de onde saía, doido. É só pra mim que eu vejo. Os caras tá rushando já? No Discord. Sim, tem cara atrás do Bruno e na frente. Olha o maluco ali na árvore. Tô descendo. Que brisa.
Mas ele caiu e ativou a lock. Liga calma aí, na moral, vocês dois aí. Ah, moco, deu sorte agora, hein? Vai. Parou, Nick, parou, parou. Deixa eu jogar. Não, parou! Não. Você vem como daqui. Daqui, capeta! Não! Por que não? Não vai jogar. Por quê? Por quê? Ai. Tô vendo aqui. Na sua cama. Tem cama, mãe. Lucas ou Pedro, tá me ouvindo aí? Tô escutando. Mas só pela live ou não? Eu falei como se você não falar nada, ué. Mano, eu tô falando meia hora aí, você tem gelo, você tem gelo, você tem gelo. Eu falei, tô sem, olha na live que eu tô sem. Você está me ouvindo só pela live, só? Calma aí, deixa eu colocar no Discord aqui, rapidão. Vai gerar pro Discord. Vamos lá, Pedro, também. É só a live que você está me ouvindo? Eu tô pelo Discord. Ô, Bruno, liga e liga com o Discord aí. Que? Não dá pra te ouvir, não. Tá me ouvindo aí, vocês? Vocês estão me ouvindo? Estão ouvindo ou não? Vocês estão ouvindo, senhores? Começa aí. Não adianta não, ó. Estão ouvindo aí? Fala aí pra ver. Estão ouvindo aí? Não, dá pra ouvir. Dá pra ouvir ou não? Tô escutando só pela live. Dá pra ouvir ou não?
suave, tá só com 10 segundos de delay. A live tá pelo celular ou pelo computador? A live tá pelo celular. É pelo celular. Por que não baixa esse fone do computador? Ah, é, né? Não, mas aí eu só tenho um fone, né, mano? Ouço vocês. O computador tem que baixar o emulador. Eu vou baixar o emulador, vocês vão ver. Não, aí você coloca o fone no Free Fire e ouve o nós meio vazado mesmo. Caraca, de novo lugar droga, mano. Suave. Ah, vai, que agora eu tô. É na frente. Não, vamos tentar ir pra Forge. Meu Deus do céu, o que eu vou fazer pra você comer? Mano, ninguém pulou no começo, vamos pular aqui no começo. Crossroads não foi ninguém, a ilhazinha não foi ninguém. Não faz comida pra mim. Nunca vou querer comer. Não quero, não vou querer comer. Ainda estamos todo mundo junto. E ninguém pra cá. Uma barra. E aí? Quando sair da. Oh, não vamos pra campsite não, mano. Tenta lutear aqui. E depois a gente vai pra Sky. Pra evitar morrer. Nossa, o ping tá muito alto, mano. Eu não vou coletar os negócios direito. Ô Lucas, agora entendi porque tem delay na voz também, mano. Meu ping é tá de muito, mas faz bom, mano. Desgraça, velho. Não, não, Lucas. Quero acabar esse. Ô Lucas, agora entendi. Porque tá delay na imagem, né? Então, eu falo, ó, tipo, tô saindo do galpão agora. Até eu sair do galpão é a hora que vai sair essa fala. Senão a voz vai ficar muito adiantada. Tá delay na imagem, né? Então eu falo, ó, eu saio do galpão agora. Até eu sair do galpão é a hora que essa fala. Senão a voz vai ficar muito adiantada. Vou pra esse cara agora, arrambão. Opa, silenciadorzinho. Nossa, claro. Foi? Tem um cara muito aí comigo. Você quer? Consegue escutar a gente? Consegue. Tem um gel comigo aqui, se ele quiser. Mas eu pego. Vou ver se eu acho aqui embaixo, mas... Posso pra aqui, eu tô full 2. Tô full, eu tinha um. Muito aí, pra não ficar pra ninguém. Aí, agora eu tô full, hein. 2, bravo. Colete 3 aqui, ó. Capa 3 aqui, capa 3 aqui comigo. Opa, um colete. Debaixo da torre aqui, ó. Nossa senhora, agora faltou esse cara lá, cara. Capa 3 aqui, capa 3 do Bruno. Deixa eu ver, o cacete. Pra 2 comigo. Acho que colete 3 aqui agora. Dentro do container. Que bosta. Cara, agora eu vou AK, mano. Tô com 3 gelo. 6, 4. 3 agora. 4 de novo.
Vai subir pra... pra Sky? Vamos. Não sei, vai subir pra onde? Sky, Sky, Sky. Vai Sky? Sky, Sky. Vocês estão com quanto gelo? Eu tô com 5. Tô zerado. Costa comigo que eu tô com 5. Tô agindo pra mim, Bruno. Vou aí. Vou pegar a moto aqui. Vou. Tem um upador lá na, na pedra lá, ó. Vai lá alguém. Tô, Pedro, tem 2x aqui, ó. Eu tô querendo fantasma, mano. Tem um upador lá na, na pedra, ó. Valeu. Tá com o Lucas. A mira tá com o Lucas. Sou muito barbeiro, velho. Travou. Ah, dane-se. Um barbeiro na cara. Tá meio loot. Acabou que? O passo. Ele tá roubando. Os caras, nossa, peraí. Perdeu 2 gelos. Só que tá roubando meu loot. E aí, quando é 2 mil pode sobrando, avisa na moral. O Coreão também. Não, agora o Coreão. Já achei, já. Só com as 2 ele pode. Vira 2 comigo, sobrando. Tô com 5 gelo de novo, hein. Se alguém precisar, é só vir aqui. Achei 4x. Tem 2, tem mira aí sobrando, Lucas. Só mais um pra mim então. Tem 2, tem mira aí sobrando, Lucas. Tem, tem mira 2. Cadê? Opa, ele pode. Com a mira, com a mira. Cadê? Mano, eu tô com 3. Pô, calma aí, calma aí, peguei a mira 7, sem querer. 7 já. Barco. É nice. Dropa pro Lucas então, o gel, você tá com 7. Lucas tá com 3, eu tô com 4 agora. Tinha colete 2 lá dentro. MP40 aqui, ó. Solta aí, solta aí. Eu tô com 3. Só quantos? Gel, gel. 7. Solta aí, solta. Solta gel. O quê? Gel. O que você quer? Gel, gel. Tá com quantos? Tá com quantos, Pedro? Pronto. Gel. Dropa um pro Lucas, tá bom. Tem padrão aqui. Tô de colete. Tô de colete 4. Vamos ver pra mim, tô com 3. E aí? Boa, valeu. Tô de colete 4 agora. Vamos lá pra ilha. Não, ilha não dá não. Vamos lá no avião ver se tem coisa lá. Tem o upador lá no avião. Vê carrinho. Tomei.
Vocês já tiraram? E botaram tudo, foi, hein? Vamos meter aquele roxadão, bora. Sinceramente, eu... Pedro aqui. Upa você, Pedro. Upa, você vai ficar coletivo pro resto do jogo. Caraca, os caras não dropou. Upa você, Pedro. Upa, você vai ficar coletivo pro resto do jogo. Tem um cara aqui. Cara com Barros. Onde? Agora você já tá, Barros. Os caras tá. Qual a posição? Eu tenho um ódio quando fica duas coisas empilhadas. Porque tem gel aqui que eu não consigo pegar. Tomou um capa do galpão. 75. O barro do galpão. Usou o pador. Cadê os caras? Não tô vendo os caras mais não. Calma aí, eu vou olhar aqui as costas, parece que ninguém. Porque às vezes tem um cara chegando aqui. Olha lá, lá no SW, lá no galpão, lá. Não, vazou nada. Não, aqui no galpão. Costa vazia. Olha lá, lá no SW, lá no galpão, lá. E tem gelo aqui na escada da guarita. Vou tentar descer. Pronto, na safe, não vou trocar safe, na safe. Ô, o cara chora com essa guarita, hein, mano. Peguei o gelo da guarita já. A guarita aí, mano, se tirar com o cara, vai ser embaçado de pegar safe. Peguei o gelo da guarita. Tem cara lá, eu acho. Olha o carro parado lá. Tá segurando o carro, hein? Uhum. Tô. Vai querer avançar pra lá? Vamos avançar, vamos avançar. Eu vou avançar safe. Tô franqueado aqui. Vamos avançar. Vou pra onde eu tinha de fits. Vamos pra toma negativa. Acho que eu vou jogar de rampa, mano. Tem sensador aí? Oi? Olha. Viu agora? Eita, maluco, tem cara com o Bruno. É minha guarita. Oita. É guarita, parece. Quer roxar lá?
Tinha uma mina antes, né, burro? Cai, cai, cai. Nossa senhora, foi tirar, não foi. Desgraçado, finalizou, mano. Eu fui tirar, foi só a mira, mano. Não deu delay da arma. Graças de que delay, mano. O Pedro tava morto já? Tem um cara lá atrás. Me disse graça, doido. Eu já pensando. Cadê o baú? Barra, não, não, não. Não. Nossa, sei. Vou mandar mensagem pra ele também. Até a live ele parou de assistir.
Acho que eles vão vir. E compartilha aí a live, compartilha a live aí, doidão. O Bruno cobrando mais. Deu João, doido. Vamos lá começar assim. Quanto squad pra tudo pegar da tag? Então vamos. Vamos aí. Oxe, meia-noite e meia já. Vamos, que agora. Vamos amassar. Finalmente o modo. Compartilha aí a live, mano. Tá na cara do jogo, o bicho é um aleatório da hora aqui, né? Oi? Ia ser bom ficar na cara do jogo, o bicho é um aleatório da hora. É. Tá desconectado o Discord? Poxa, mano, eu vou nessa hora que é um lugar bom. É, meu 500. Em casa meio também, nossa senhora. E o Clá matando todo mundo. Double kill. Aqui, mano. Vamos, pessoal. Ai, de bebelão. Hoje o time morreu, hein, rapaziada. Vocês são um campo só. Ele
grande, meu pelão! Vem comigo aqui, mano. E deu lá em cima também. Toma! Tá maluco, vai sair pro ar, velho. Tem cara franqueando nós pela esquerda, tá bom? Vou entrar aqui na casa agora. Tem cara subindo na casa, cara subindo na casa aí. Cara, aqui em cima da casa só o pó. Oi. Não, a gente tá jogando contra o squad. O Gui saiu. Ele não. Tá. Voltei, voltei. Tem cara aqui comigo. Eu escutar, maluco. Caraca, já deitou já, gente. Ó, cara aqui. Cara aqui, Pedro, cara aqui. Deitei, deitei. Não, tem mais um, tem mais um. Nossa, só um tiro, né, Luca? De minha pirulão. Só um tiro, né? Caramba, mano, só foi começar a gravar que eu não tô dando kill, não tô pegando kill, não tô dando dano nem nada. Agora deixa eu parar de gravar pra você ver os capão que eu vou dar em todo mundo. Pegar a noite. E a W e a N, hein? Ah, não, cadê? A N ou 12? Fica de 12, isso sim. Ah, não, agora vem ficar de AN. 12 sumiu. Ele já sobrou, eu tô zerado. Também tô zerado.
150. Vai dormir. Cara, sai de cima de mim. Sai de cima de mim, que machuca. Esse cara nem aparece mais, mano. Que maluco. Vamos voltar embaixo agora? Olha em cima que não aparece de jeito nenhum. Alguém dá pra gelar pra mim aí? Nem eu tenho. Tô viradaço. Fica quieto, moleque. Um cara nos pilar aqui. Dois, na verdade. Nossa, que capa. Tem um cachorro, acho que foi. Tá só a cama. Deitei, deitei, deitei. Já usou, deitei. Nossa senhora. Ah, sabe, isso foi um sucesso. Pegar um cold case. Agora sim, bro. Claro, Nick. Que desgraça é essa? Deitei. Oxi. Não posso cantar aqui, Lucas. Cara, eu tava tirando meu joelho. E a mira dele foi em mim. Né? Mira desse bom rápido, mano. Do dá pra salvar. Dois confrontos. Tinha que tomar agora só apanhar. Deitei. Ai, que capa. Falou? Falou com você não. Deixa eu tomar. Não, não é com você não. Olha o cara ali. Deitei. Tô cego. Ai, tá bom. Tamo João aí. Eu tinha pegado um 7, né? Tá bom. Tamo João aí. Tamo um dia eu peguei. Aí, ó, que bom. Opa. Fazer 10 mil novos, né, Lucas? Uhum. Isso é muito bom, né? Oi, pessoal! Quê? Ai,
Onion, Bruno é pelão. Ai, me quis ver. Pelão. Bruno. Fala. Luca. Bruno. Solta a voz aí, João. Quatro. Que? Ah, a gente tá na casa. Vou começar agora, calma aí, gente. Gemi 500, assim, dá pra não puxar não. Vai pra uma boca. Cadê o tado? Ô, Bruno, você tá pelo Discord? Sim, então pelo Discord. Espera, espera, cá à direita também. Olha. Os caras tá se matando no gás, doido. Ah, zoado. Aí, é tudo na Maguila se matando no gás. Esse cara trouxe ele militar, não, vai tomar no cu. Ah, assim tá chato, mano. Ah, para, o cara te chama de nada. É por quê? Os caras estão todos se matando. Pega esse time. Ô, João, entra no Discord. João, entra no Discord. João, entra no Discord aí, João. Você tem visão, mano. Vem, Discord. Vai acontecer 10 segundos depois. Você tem, João? Tá, tem Discord? Discord? Manda o link pra mim depois. Mano, já ô, Lucas, manda o link pra mim do Discord. Pois eu mando, calma aí. Tenho, manda o link pra mim. Depois eu mando, capita. Ô, Lucas, manda o link pra mim. Depois eu mando. Que capita, velho. Não dá pra escutar, a gente tá pelo Discord. Não dá pra escutar. Eu liguei a cal do jogo. Você vai juntar dinheiro? Poxa, tá louco. Eu também tô com a cal ligada do jogo. Dinheiro? Não, eu fiquei vou comprar uma pra. Do jogo e do Discord. Ô, Bruno, só dá pra te ouvir pela live. Corno. Ô, Bruno, mano, dá pra te ouvir, né? Nossa, cara, né? Uau. Os caras chegam lá pra se matar. Pra matar nós. Os caras já lá no gás, tá vendo? Olha os caras tudo aqui embaixo, ó. Mataram ainda. Grim matar. Ah, só que eu queria pegar uma filha ali. Calma, esse cara é muito chato, mano. O que vai fazer? Opa. Cadê a violência, vai ter? Ô, Lucas, O Lucas é tão ruim que ele conseguiu morrer pros caras que não tava nem jogando. Eita. Tá com nojento, mano. Ô, Pedro. Ô Bruno, manda pra mim você a causa do Discord já que eu quero mandar. Engraçado, ele tá por gelo ali, quando tinha ali. Ah não, se pegar aqui pelo menos. Eu também. Não dá pra me sair da live não, João, mano. Não, não. A WM, como eu sei a WM, acabou? Calma aí, eu vou te mandar. Manda o Lucas mandar, mano. Ele tá com dois celulares, velho. Você não entrou no Discord da guilda ainda, velho. Esqueci como compartilhar essa bosta. Eu não tava no.
Discord. Ó, João, mandei pra ele lá. Mandei o Discord pra ver. Espera, eu vou mandar a tabela do Discord. Eu já mandei, filho de Cristo, você é foda. Calma aí, Bruno. Alguém tá ouvindo aí? Nossa senhora! Que é isso, João? Que? Olha! Se você for jogar pelo Discord, mano, põe um fone aí ou desliga a live da televisão. Tá dando muito eco. Não vou falar nada não, parça. Vou desligar o microfone aqui. Pronto, agora sim. Por aí. A gente consegue ouvir você, tio, mas a gente... Você não tá ouvindo nós pela call do jogo. Eu tô pela call do jogo e pelo Discord. A gente consegue ouvir você, tio, mas a gente... Ai, ó. Não é pra pelar. Ih, começaram o jogo sem o João. Ixi. Ih, que é isso? Desumilde. Cadê o João? Ele compartilha lá no WhatsApp, na moral. Ixi, o João tem tudo. Cadê o João? Ô, mano, pô, espera, mano. Na moral, parça. Eu tava falando que tava arrumando bagulho. Tipo. Me avisou, parça. Ah, presta atenção, mano, se não olha antes de apertar o começar, não, tio. O Lucas não. Isso aí não, deitei um. Já vi. No capão, cara. Ô, Bruno, falou alguma coisa. Ô Lucas, credo. Tem caldo do Discord? Mano, eu tô falando, tio, só que é pelo jogo. Toda live é assim. É, pode falar. É os 10 segundos de delay, né? Nossa, Lucas, vou estourar o microfone. Você tá na casa do Bruno? Não. Frente da NASA, né? De lei. Tem de 100 a 100, 400. Olha o cara aqui. Tem um cara na cerca já. Deitei um no capo lá atrás. Ô Lucas. Oi. Quando acaba essa partida aí, espera aí, pode falar. Pode falar. Vou ficar aqui, eu tô assistindo a live. Quando a fecha a live, você morreu, eu... É meu capa. Nossa senhora, o famoso é muito boa ali. Olha mais ali. Vem, tô na aberto. Nossa senhora. Mano. Respeita, bebê. Respeita. Nossa senhora, Alec. Mano, foi uma sala muito boa pra subir capa, doido. É muito fácil. Eles têm gelo. Tá, não tô se matando nem.
quero ir pela casa L. 50. Ô Bruno, tenta atirar mais o Alok e tudo, se não é possível direto Alok. Você caiu, doido, não caiu não. Só tem um cara atrás do gelo. Tem gelo pra salvar. O Bruno deitou, né? Só tem um cara atrás do gelo. E aí eu deixei 50 no cara, vocês vão pra aqui. Puxa, comprei capacete à toa. Ô Lucas, por que você não tá jogando ranqueado? Só tá munição de SMG aí pra mim. Aí eu estava, mas vai ser pra dog tag agora. Aí como você tá demorando pra entrar, aí você demorou. Munição de SMG aí, não tem não. Pra dog tag. Daqui a pouco vamos jogar coisa ranqueada. Ah tá, a gila na frente, pera cara. O cara ainda chegou da frente. Ai. Esse capa aí. E aí, mano, pra mandar salve pra quem, ó? Salve para... Para Isabela Luna. Namorada do Meliodas. Toma, Lucas, na direita. Sui boa, hein? Ah, que raiva. 3-1. Ai, não, esse é W. Uma hora e meia de live, peguei 2 kills só. O W é muito 3 kills. Tá maluco. Thomas também, mano. Thomas é muito top de jogar. Na internet do Acre aqui, que eu peguei 900. Nossa, que capa. Mentira, mano, esse povo não morre não. Ah não, não. Vem aí, Lucas, pra acabar logo. Já quitou, João. Ai, vamos parar de brincar aí, mano. Botar uma partidinha só. Que eu vou. Nossa, eu nem tô na partida esperando que eles me peguem. Pode ser G15 agora. Vamos ver o que vai dar.
Você estava na partida com nós, Quando esqueci. tiver morrer aí, eu que. Tá, tô na última partida já. Mas ganhar é a última, só se perder a penúltima. Eu tô ligado, tô assistindo a live pela televisão e. Falo com vocês pela causa do Discord. Eu acho. Ai, na brusilha pila. Tem cara no container azul. Lá no Vitrais também. Depois dessa eu vou jogar uma rank. Por mim a gente joga. Não entendi, Lucas. Ai, tô com. Nossa, tomei 8k. Ô, Lucas, não entendi o que você falou. Tem cara rushando. Tomei uns 8k, mano. Olha os caras rushando aqui. Ah, 12 nova. Mano, que raiva, tio. Tu tá maluco, 3x0, a gente vai perder essa bosta dessa partida. Maria doido, tô jogando muito. Olha os caras rushando. Toma. Nossa senhora. Toma. Toma, meu Deus do céu. Ele levantou, mas você caiu de novo. Nossa, só se agora. Maria, o que esse cara desse seu time tá fazendo com esses caras todos? Mano, ele levou todo mundo, tio. O cara sabe jogar. Toma, meu Deus do céu. Ele levantou, mas você caiu de novo. Nossa, eu nem vi, tinha acabado de abrir o WhatsApp. WhatsApp não, né? Eu fui ter que pegar alguma coisa pra poder colocar live na TV. Toma 150, acertei 150. Humildade é lixo e não tem raiva pra ninguém. 150 colocado, vou só esperar os caras aparecerem, não vou nem rushar nem nada. Tá sem kit, né? Olha o Didi lá, parça, funkeador. Olha o cara na frente aqui. Ah não, ele tem um. Nossa, mano, deu um tiro no peito da menina ali. Foi uns 4 pro capo seguido de 90. Olha a live aí, ó. O cara tá comigo. Quando acabar a minha espera, viu, seus cornos. Tá do lado de dentro, o cara tá do lado de dentro. Nossa, eu toquei de arma sem querer, eu quase morri. O cara desceu, é? Nossa, aquilo que eu peguei, meu Deus do céu, mano. Lindo demais. Cadê o like, doidão? Cadê o like? Vou dar salve pra quem aí. Maria doido, eu jogo demais, meu. Tô quitando aqui, gordão. Tô quitando aqui. Vamos esperar ver os seus cornos. Mandar salve pra quem? Vamos dar salve aí pro Lucas. Pro irmão dele que é chato pra caramba, o Nicolas. Mandar salve aí pro Barros que vazou. Ô Lucas, já quitei já, me chamou. Mandar salve aí pra namorada do João que tem 10 anos. Bruno, manda salve pra mim na live, pela salve da morte. Ai, Jimmy Pelão. Chama aí, Jimmy. Manda salve aí pra namorada do João que tem 10 anos. Opa, ai, ai, meu brapelão. Ai, meu celular caiu. Fica só, deixa eu chamar vocês. Vai chamar.
Salve aí pra namorada do João que tem 10 anos. O cunhado dele que só tem mais 5. O João que tem. Salve aí pro João que tem 18 anos. A namorada dele tem 10. Salve, Três Lamortes. A rota chegando, ó. Uiu, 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 uiu. Pra mandar salve pra mim, Bruno, não pra minha namorada. Que namorado? Né? Fala aí, Lucas, que namorado, nem namorado. Eu tô solteiro sim. Fala isso pra ela, hein, João. Ela veio te chamar hoje aí. Ela veio te chamar aí hoje de novo, tá enchendo o saco já. Eu vou colocar a mão na cama dele, calma aí. Eita. Salve aí pra Thaís, Tamires, né, namorada do Lucas, tô ligado. Aí, ó. Salve pra Isabela, Luna, ó. Vou colocar a musiquinha dela aqui, ó. Vou colocar a musiquinha da Luna aqui. É. Seu nome não tá pasteurizado? Pois é, louco, ele pode passar a copa pra mim, quer colocar uma mão na cama dele? Ah, não gosto de passar a copa, não. Ele é tipo um ouro doidão, vai cair na hora. Não abriu, só vamos. Gordão, se você morrer, você tá aí, tá aí. Ou sei lá, literal, eu tô tão vergonha de me ver jogando. Eu jogo muito ruim. Eu não caio aqui a tempo. Pô, falei o cara com nós, que da hora. Vai fugir dele ou vai cair de novo? Quem morrer na paraquedas é corno. Ô Bruno, você tem que ativar o Alok e sair correndo. Uma caixa de madeira aqui, ó. Nossa, olha o cara aqui em cima, não. Eu vou cair na caixa de madeira, né? Ele vai cair no meu arma aqui, eu. Ai, ai, ai. Sai daqui, Bruno. Qual foi, parceiro? Vixe. Ah, não, Pedro. Vai roubar todas as armas. Furta dela. A Luna ficou brava, mano. Os caras tá vindo atrás. Os caras tá vindo. Ô, oh, vocês tá ouvindo? Os caras tá vindo atrás de nós. Eu perdi. Corre não, senhor. Aí, tá atrás de nós. Tá de nós. Vindo atrás. Vocês tá vindo. Mano, o Bruno vem que eu tô de um lado, ele vai e me segue, ele é muito corno, mano. Aê, Luna! Bruno é ah, não. A Luna falou que depois que acabasse a música, ela ia parar de assistir a live. Opa, silenciador. Deixa o like, doidona. Baga da W aqui. Faltou achar a W agora. Eu jogaria a W, mano. Também, mano. Tô chato de ter W, mano. Eu vi na live que você tá no scopezão. O Bruno é mó louco, o cara tá no chão, de vez de ele ter lá você, não. Ele fica tendo um cara no chão, se arrastejando. O Pedro, o Lucas salvou ele. É uma exclamação. Eu vou dois comigo. E eu quero puxar aquele cara lá, mano. Puxar aqui. Nossa, eu tô mó longe. Tô sem coletão. Vou puxar de AK, filho, respeito. Mentira, vou puxar de M500. Tem cara comigo, já fui na guarita. Os que é nós colocar a música da Luna e deixar ela aqui mesmo. Agora que eu vi que tinha logo corona crítica aqui na guarita. E gelo, e ela que nem ia subir aqui. Os que é nós colocar a música da Luna e deixar ela aqui mesmo. Nossa, só. Ô Luna. Luna, cria uma conta aí. Tá, amor, já tô botando. O cara tá lá com o Arita, é? Já matou já? Não, né? Não. Arita não, vou nem. Ah, não, tá com o Arita não, tá no skipinho. Pode continuar o Tiana que eu volto ainda. Vem? Será que eu vou pra aí? Ah, então, sei. Acho que o Pedro deve ser deitado o cara ali, não sei. Não, deitou não. Ah, não, pô.
Tô indo aí, Lucas, na volta. O Pim tá... Ali tem um cara. Tô indo, já tô indo. O Pim tá alto, mano. Aí tem costas, tem costas. Que posição das costas, Lucas? Que eu tô vindo das suas costas. Beleza. Tem na minha negativa aqui, ó. Calma aí, não lembra em ver. Ele tá rendendo ali já também, né? Tá olhando esse bagulho cinza, algum desses. Ele tem um. Nossa, vou lutar um tiro. Tô guarita, tô guarita. Ah, não, ele tem também. Tô guarita. Ó, lá nas costas, fazendo um negócio cinza lá. Tô guarita, tô guarita. Mas os caras estão animados. Precisa levantar o Bruno, calma aí. Vocês estão escutando? Eu não tenho kit. Ele tá no gelo, os caras. Uma que já veio pra mim. Duas que veio pra mim. O cara tá no negócio cinza, ô João, você viu aí? Aqui, ó, no N. Ô Pedro, olha o que eu vou arriscar fazer, ó. Tá fazendo aí. Deitei. Nossa senhora, jogou muito, doido. Costa, minha costa. Dá onde, o cara em cima? Bárbaro. O gelo lá, tá vendo? Tá, mano, esse aqui é o gelo. Agora eu tenho. Calma aí, deixa eu pegar esse cara aqui. Viu? Que raiva, mano. Vou matar o gelo. Se for só um, é o último. Tem mais dois, tem mais dois, esse mais dois. O Tiano na cara do inimigo. Fala a posição. Tem mais dois. Tô em qual árvore? Do 15, 30, sei lá. 15 aqui, ó. Tem mais dois. Ah, tá lá embaixo. O cara tá na ponte. Você deitou, Bruno? Não, de gordão. Na ponte, tio. Olha, deixa eu pegar o motor aqui, rapidão. Chega mó depois da voz do Bruno, por isso que eu tô querendo perguntar tudo. Então. Mas eu só pego o motor aqui. Pô, foi você que explodiu minha mina, Lucas? Foi. Nossa, você vai nem acreditar. Você ia partir pra mim, hein, Lucas? Vou guardar a licenciada. Então, pega a mina com a tite que tá no seu troco pra mim. Pega, mano, eu tô com acho que duas ou três faxis já. Não, não trapa não pra mim, só isso. Ah não, eu vou usar quartiz. Ah, você tá com três quartiz, então dá uma pra mim, né? Não, eu tô com uma só, eu tô com três corona 3. Eu quero uma. Não, dá corona 3. Eu vou no crente do então. Vou levar pra você. Vai te pegar mais balde de W aqui. Eu tô com três corona 3. Eu quero uma. Eu vou levar a missão de AR, porque não compra espaço na mochila. Se alguém quiser, eu tenho. Tá usando arma de Você quer, ó, tem um coronel 3, influenciador e mira térmica. Já dá pra mira térmica. Já dropei já. Ah, não dropei não. O Bruno tem uma coronel 3 sobrando comigo. Solta aí, solta aí. Tem o upador lá na ponte, tem o upador na ponte. Barulho com 90. Upador na ponte do 330, eu tenho dois gelo. Tem o upador lá na ponte, tem o upador na ponte. Lucas, tem bastante aí? Tem bastante. Tem. Alguém tem kit aí que eu tô com zero? Não cubo espaço na mochila. Não, não, pode ficar mais. Não, parça, aqui não cubo espaço na mochila. Opa, tem gente aqui, porque já usaram o upador aqui, João. Ô, Bruno. Eu tenho o Coronha 3. Eu quero a Coronha. Não, que eu tava podendo na ponte? É. Não, mas o cara deve ter sido. Debaixo da ponte, vamos ver. Coronel 2 sobrando comigo também. Eu quero. Ah, sim, só em Brasília. Brasília e um pedaço de fio, essa próxima. Dá a Coronel 2 aí, João. Um Lucas. Eu quero. É, já vai aparecer já. Ou deixa a bala de AW aviso, na moral. Coronel 2, cadê? Tem gelo, João? Tem um, dois. Vou cinco. Coronha 2, cadê?
Dois gelos e nenhum kit. Tá comigo. Dois gelos e nenhum kit. Vem cá, eu vou grupar pra você. Ó, eu tô colete 3 e capa 2. Vou upar meu colete aqui, ó. Opa aí. Ô, Bruno. Fala. Bate com a panela, quantos gelos você tem? Eu tenho 2. De 2? Uhum. Eu vou te dar agora. Sem mira, sem mira e sem kit. Como tá na TV agora? Ficou meio baixo. Sem mira e sem kit. Vamos entrar no fundo. Vai atravessar agora ou vai atravessar pela ponte? Mano, vamos agora já, eu acho. Acho que não compensa. Sem mira e sem kit. Tem que ir? Já não tem kit, tem kit pra caramba aí. Deixei pra trás um monte. Eu tô ouvindo o Bruno falando, só tá meio baixo. O Discord mesmo. Não, também dá pra ver de uma baixinha, muito baixo. Sem mira e sem kit. Tá no próprio, tá sem kit e tá. Tem alguma coisa que eu não sei. Sem kit e sem mira. Ah, mas. Eu tô tipo 90, então eu coloquei nela. Mas agora eu vou ver que o Pedro tá na calma. Quer curar dois, Bruno? Quero. Vai dar pra eu dropar. É no drop? É. Mano, na moral, quando eu tô jogando solo, parceiro, eu vejo um drop, fico pensando duas vezes, mano, será que eu vou ou não vou? Eu fico assim também, quando você tá camperando, querendo pegar mask e cair no E aí, mano, solta um kit aí pra mim. Aí eu falo que eu... Estouria, chegou desde 4 aí. Desde 4, capa 2. Então. É que nós já tá na próxima safe, já dá pra não segurar nesse morro. Parra, se próxima... achar aquele negócio da MP5 lá, aquele carregador, sei lá o que, dá pra mim. Eu já tinha achado, eu achei lá na onde nós tava, naquele barquinho, né? Se achar mais um, você pega e me avisa, parça, que eu vou jogar com ela, se tiver. Por que ela ajuda bastante? Eu tenho 7 kills, cara. Nós tá na próxima safe já. Vamos lá, meu Deus. Ó, tem capa 3 aqui, ó. Optou full agora. Tô bem zão de luxo já, mano. Bem zão mesmo. Vamos lá, meu dinheiro tá doendo, gente. Nossa, tá sendo safe. Tá fechada pra gente ver o que a gente faz. Deixa eu dar uma W. Aí já tá na próxima safe já. Mano, eu quero aquele carregador, eu quero MP5. Ó, Bruno, Bruno, no SE lá, Lucas. Olha lá, Lucas, desce lá, ó. Passa o cara lá, ó. No SE. Não vi ninguém. Olha lá, ó, no SE lá, ó. Botou outro gelo lá na pedra lá, ó. Rádio de um segundo. Tá, tô vendo. Olha lá, tá, ele colocou outro gelo. O cara deve estar lá no Harry Potter. Olha o drone, doido. Tem um cara solo aqui na ponta, filho. Tá meio cheio, né? Ó, o cara de carro chegando, viu? Ó, o telador. Ó, lá embaixo, lá. Estelador. Tem 4 telador. Estelador, moço. Ei, estelador do olho, maluco. Tem quantos caras na live, gordão? 3. Tem 4 telador. Tem muito negócio aqui, doido. Tem quantos caras na live? Tem 4 telador, 3. Não vai crescer ainda, parça. Hoje tem 4, amanhã tem 10, depois de amanhã tem 99 mil pessoas assistindo isso, cara. Nossa, nem o Bac pega 99 mil. Ô, será que o periquitinho vem pra ranqueada? Oi? Periquitinho, periquitinho, será que vem pra ranqueada? Que é periquitinho? O pulador. É, não sei. Periquitinho. Bac pegou 30 mil hoje na... Na live dele. O Bac não pega 99 mil, gordão? Não. O Bac pega mais de 200 mil na live dele. Eu tava assistindo a live dele hoje e ele pegou 30 mil. Hoje. Oxi, o Bac pega 200k na live e vai pegar menos 30 mil pessoas. Mano, eu assisto a live do Bac, a live do Bac todo dia. A live do Nobru em 10 minutos, filho, já tem... A do Nobru pega. A do Nobru pega, da, do Bac não.
Dá o gato, que é, na, que é no YouTube, não animo. Geralmente vai com mais de 50, 60 mil. Mano, se eu morrer por aí, vai ficar muito puto, mano. Aí onde? Cai aqui na minha frente. Achei. Achei, vai atrás. Opa, ó, tem cara aqui, viu? Ai, achei a braba da SVD. Cadê meu silenciador? Saca, calma aqui, SVD. Quem é que tem um lança-granada aqui? Vou pegar aí. Ah, não, vou dar lança não. Não, não consigo nada. Pô, é muito ruim, o João joga sem fone, mano. Ah, tá. Deixa eu comigo. Vou voltar pra aí, dá cover pra voltar pra trás. Os caras tão onde? Tá com a gelo. Eu não sei onde os caras tão. Tá marcando no mapa, não dá pra ver. Não tá não. Nossa, olha essa safe. Eu jogo de fone sim, mano. Tô jogando com fone. Eu não gosto de jogar com fone. Eu acho que eles estão lá naquela casa branca, o Luco. Não renderiza pra nós. Então. Os caras não. Eu falei. Os caras conseguem me atirar e eu não consigo ver eles. Não, até ali eles conseguiam aqui tirar, né? Renderizar agora não é mais. Minha perna tá queimando. Eita, Leandro, tá caindo. Eita. Vem cá lá de trás. Aonde? Aqui de trás aqui um cara. Ah, tô ligado, eu congelo lá atrás também. Tô agachadinho aqui, só esperando. Aí vem cara lá de trás e um do NG mais ou menos. De lá. Isso. Eu quero estralar meu dedo, mas eu vou esperar ele acabar esse pertinho. Não estralei meu dedo. Vocês estão safe? Vem. Ou não? Eu tô safe. Mano, tem algum cara de lá. Mano, tem, tinha dois já em cima. Ali, eu tô vendo. Não, de cara tá. Ah, você não fala a posição no cu. Dos bocão. Não tomou capa, fugiu. Vou pintar alto, de novo. Foi os dois. Na moral, que insiste, dois. Os caras foram eliminados, hein? Que mataram. O Bruno matou, hein? Ó, tem cara lá no morro lá, ó. Lá no 85, tem cara lá no gel lá. Ó, tô vendo o gel. Jimmy, na sua esquerda, Jimmy. Ó, o cara ficou sem gelo lá. Ah, tá com mais um. Ah, lá, cara, lá, bora pelo drop. Aqui pelo drop, tá vendo o cara? Ah, não, troquei dois gel, tô. Tem cara lá na frente, então, lá no 195, viu? Ah, meu. Lucas, 195 tem cara, mano. Não é no matar ele, não vai ficar aqui. Ó, o cara vindo lá da casa branca do bocão. Na moral, não sai o gelo, mano. Tem cara aqui, mano. Não ajuda, porra. Vai vir um cara da esquerda, eu acho. Logo o gás, pá. Olha lá os caras vindo lá de baixo. Lá, ou vai ser eliminado. Vai, vem. Vem, Ruxa. Tô na negativa. Na moral, quando eu vou pro ladinho, eu pego. Eu não tenho mais ela não, eu vou avançar pra lá. Ah, tem cara na árvore, Bota a cara pra lá, vou botar a cara pra árvore. Vai, deixa ele aparecer, Aí, errei, nossa, minha capa. Tá rushando. Qualquer coisa tá com gelo, eu tenho mais, tem uns 3 ainda. Essa granada, mano. Arrochou, Lucas. Do nada o cara pegou mais. Essa 12-9 é muito apelona, mano. Essa 12-9 é muito apelona. Essa 12 é muito forte. Essa 12-9 é muito apelona.
Na moral, nem peguei aqui. Tá doido, não, forte. Os malucos matam os três, mentira. Não pode atacar as balas já. Eu combati a missão do passe. Só contei o passe, meu filho. Pode começar já? Calma aí, coletou aqui, posso. Chamou alguma melodia já, se não me engano. Parece que eu calmo. Ah, cadê o pico? Impressão do nada. Eita, na causa do Discord. E aí, vou desligar a live aqui, mano. Já era, já. Eita, ó. Tô com o carro, meu. Estado, manda consertar o carro.